Que bom que Deus te fez o par da minha engrenagem. Eu espero que você não se esqueça de onde é a sua casa, onde você faz morada. Não está alugada, não foi vendida ou comprada. Eu espero que as badaladas do relógio não te façam querer correr ou querer voltar. Que os raios desse sol milenar possam te iluminar e te fazer me amar. E quando não houver o sol, que a brisa parada te lembre de se fazer presente. E a brisa agitada relembre os agitos dos corpos de duas pessoas feitas para se amarem. E de dois corações vazios, prontos para serem cheios de muito amor, cumplicidade. Sing.